Eso es una transición muy galopante. China es un modelo mundial. Eso es inquestionable. Nadie puede poner en causa, por tanto, la capacidad rápida del desarrollo de China. Hoy China es un modelo del mundo. Né, em questão da diplomacia e também no desenvolvimento, e sempre que uma pessoa sai da China, quando volta, vê uma coisa como mudou pela positiva. Isso demonstra, de facto, a capacidade do governo e do povo chinês na construção da China. E também a China está presente em todo lado, na Europa, Ásia, África e América. E a China está presente em todo lado. Hoje é um parceiro primordial da África, sobretudo do continente africano. Em qualquer país onde nós vamos, encontramos uma coisa que é feita pelo povo chinês e o governo chinês.